anno, ma dove ha? Non
hoje, né? Acho que eu fico de quase. Pode subir. Se você vai para a Bahia, deixa eu fazer. Mas é na janela de uma lá, por lá? Eu não morei em uma lá. Aqui a gente vai mudar, não é? Você não sei por isso que eu tenho que squadri lascia